Gente, não nos esperem. Nós iremos mais vocês pra essa grande aventura na floresta. Tem boi brabo. Meu Deus. Rápido, gente. Nós temos que conseguir subir. Boi brabo. Ai, não, tô com medo. Ai, cuidado com essa fazenda, essa criança. Ai, meu Deus. Que boi de chifre. Não faz pantinho, só passa subindo. Já ir subindo. Olha os boi ali, gente. Cuidado. Nós estamos subindo. Nós estamos subindo. Ai, gente. Socorro. Me esperem, gente. A gente não vai pra aqui, não. Não, foi aqui. Ai. Ah, e depois a gente sobe lá pra cima. Ai, ai, ai. Vamos subir. Gente, sim. Pra que tudo? Tá pegando um barbosa. Ai, do lado. Coloca do outro lado, não. Assim vai virar. Vai furar a sacola. Não me pega do outro porque tu vai derrapar. E vai que eu também quero passar no cabelo. Vou pegar dois, então. Sai, Camila. Só pedir um monte de vez, todo dia a gente pinta todo dia aqui pra quê, né? Uhum. Tem que cortar essa casca aqui, ó, pra botar isso aqui no cabelo. Eu sei disso. Olha, o cabelo fica tão... Eu sei, Duda! Eu sei, tô dizendo, vai pegar. Vamos, agora vamos. Vamos subir lá pra cima pra buscar laranjas. Eu soube que lá tem laranja pera. Ui, a laranja quase acertando na minha cabeça. Ui, vamos lá. É uma laranja grande. É. Você, ô, Duda, cuidado dessa faca nesse menino, tu vai terminar matar um. Eita porra, costa, pai. Ai, tem nada pra pintar, uma bicha bem bonita. É, bora subir, gente. Aventuras na floresta. Aventuras na floresta. Os amigos dessa aventura. Maria Madalena e companhia. Iremos subir pra um novo lugar. Camila vai com nós. Gabriela vai já. Ai, essa barbosa fura, viu? Barbosa estragou a música. Ah, sei. Olha a vista, gente. Novas aventuras na... Cala a boca, linda miserável. Olha, olha. Último, vai, Maria Macolina. Kenga, Maria Macolina. Kenga, Maria Macolina. Kenga, Maria Macolina. Kenga. Pronto. Puta. Vamos ver se tem pitomba aqui. Esse é o pai de pitomba. Antes tinha tanta pitomba, mas agora não tem. Olha lá, gente, a cidade de cá. Essas terras tudo minhocas, cheia de montanha por aqui, né? Como vocês podem ver. Vamos subir. Ai, eu tô bem atrás, gente. Né, Camila? Que nosso câmera ele teve que viajar. A nós estamos gravando sozinho. Ai. Terceiro episódio nas aventuras pra nós fazer. Muitas aventuras pra comer. Ai, gente, só chega batendo na câmera. Vai pegar, vai. Esse eu acho que é um pé de laranja pera. E eu vou mostrar a vista pro pessoal. Olha, tem ali um pouquinho por causa aqui. Deu um pane aqui. Eu fiz outro vídeo esses dias que encheu. Nós estamos aqui, eu fui gravar isso aqui. Agora eu vou acompanhar meus primos que subiram aqui pra cima. Nós gravamos juntos, viu, gente? A gente é primo. Não se engane, acho que a gente é mais do que primos. Nós já somos primos, olha, gente, eu vou mostrar onde eles estão. Ali tem o sol muito forte. Mas já estamos subindo aqui, ó. Olha o terreno. O terreno baldio. Olha, gente, que linda, gente. Eles estão aqui. Dá um oi pro pessoal. Olha, vocês têm que deixar o like. Olha, tá me gravando não. Deixa o like, se inscreve no canal, viu? Pra gente fazer mais vídeos. Quem sabe a gente sobe ali. Vida não vai, o nosso câmera o apelido dele é Vida. Eu acho que ele não vai querer subir pra aqui não, pra gravar. Mas ele vai subir porque aqui é mais Mas nós já estamos pensando aqui, ó. Esse vai ser o terceiro episódio das Aventuras da Floresta. Olha, quem sabe a gente faz o quarto vídeo andando por algum lugar por aqui. Nossa cenário, a gente vai passar umas semanas na casa da nossa avó, no meio da pandemia, mas nós estavam bem pertinho da casa dela. Então, nós estamos gravando esses vídeos pra vocês aí, viu? Nós fizemos o teste do coronavírus, ficamos 3 dias, até o teste sair isolados. E nós não queremos coronavírus. Ai, porque tava em criança, muito difícil de pegar, né? Aí, não precisa soltar aqui, gente. Por aqui. Vamos filmar. Nós vamos andar pra aqui, Duda, vem. Eita, conta laranja. Olha aqui. Nós vamos pegar a laranja pra lá. Da aventura. Vai, você me tá bom, tá? Tá, eu acho. Ai, me derruba, peste! Ó, Duda, tu é doida, já me derrubando. Pra que, os miseráveis? Deixa de brigar, que nós estamos no meio do mato. Eu vou vir aqui, ó. Eles estão lá atrás, vocês estão vendo. E eu tô vindo aqui na frente pra conhecer mais o local. Olhem. Olha, eles brigando. Eles são doidos, eles só brigam lá. Não disse, vocês só pensam em jogar. Vou mostrar logo aqui. Ai. Ai. Olha, gente, como é explora. Eita, peste. A câmera caiu no meio do mato. Ai. Hoje todo dia eu vou passar um pedacinho. Vou passar. Hoje daqui ele vai estar aqui, viu? Olha só, meu cabelo. Sim, mas tu corta, doida. Se tu não cortar, a sua cabelo já tá maior que o de Camila. Verdade. O meu Mas eu corto. era o maior do que todas as meninas da minha rua. Sempre que eu cortei. O meu bonito viçando. Quem manda cortar? Vou botar aqui na laranja pra vocês. Aí, sabe quem aprendeu o relógio? Olha pra cima. Isso é um plano, doido. A gente sabe, né, Ju? Tu errou essa forma. Vai ter esse muito trabalhador que vem colher laranja aqui, que é o Dom Vicente. Esse lugar é autorizado, viu, pro youtuber. Próximo que eu nos vídeos, isso aqui é autorizado. Olha esse meio do mar. Não tem ninguém, isso é uma aventura mesmo. Nós sempre vimos só com um adulto. Oi, Camila. Ah, Camila! Me derruba, filha da peste! A menina é doida. Oi, gente, já pegaram quantas laranja aí, hein? Umas 20, deixa eu ver quantas tem. Aqui não. Me derruba, porra! Esse menino parece que tá coçando. E eu me derrubando essa porra. Deixa eu vir aqui pra longe. Aqui, ó. Eles estão mostrando. Oi, gente! Pegando laranja dentro desse. Oi, gente! Cala a boca, Camila, deixa eu falar hoje, gente. Nós estamos aqui, é os Aventuras na Floresta 3. Agora vamos descer, que vai ser outra aventura por causa que tem boi de chifre grande ali assistindo nós. Então deixa eu descer primeiro, porque assim eu vou filmar todo mundo atrás. Olha pra cá, viu? Sai, Camila. Me ajuda aqui, ó. Leve. Vem. É, vai amassar aí dentro dessa barbosa que tem tudo.
Me rasgou, tá? Vai! Corre, Camila, corre! Vou deixar isso assim aí. Vamos embora, gente. Então, esse é mais um vídeo aqui do canal. Eu vou começar a gravar quando a gente já estiver chegando perto. É pra não cuidar muita memória e o YouTube não querer... Caldeira Ô, segura tuas barbosas. As barbosas é tua. Ó, gente, os bodes estão ali dentro do cercado. E ele tem um par de chifre essencial. Eu não sei se ele vai sobreviver. Eu prefiro tirar a bosta de boi do que barbosa. Eu prefiro tirar a barbosa. Eita, gente. O boi não tá vindo com direção a nós. Ai, quase minhas pernas tocou aqui. Depois eu compro outro. Deixa eu aqui, por favor. Eu vou por aqui. Olha, gente, vem. Aqui o boi. Vai, Juan. Deixa essa sacola aí, vai voltar. Nós estamos aqui. Agora uma grande, deixa aí, Nós vamos descer. Vai, Já deixa tá aí. Aí, deixa ali um pouquinho, vai, chega. E nós estamos aqui botando esse cano botando. Alguém vai ter que carregar a outra sacola. Eu vou chegar mais perto do boi. Eles vão ficar aqui. Eu vou chegar mais perto do boi só pra vocês verem. Olha lá. Vocês estão vendo? É pior do que o meu cheiro de sovaco. Perigo. Ele vai correr, gente, ele vai pular. Eita, o boi chega pra mim. Eu mesmo não vou ficar aqui, não. Ai, olha que mata linda. Então, galera, esse é o vídeo de hoje. Quando chegar em casa, olha só linda. É nosso viado, vem cá, Camila. Pra ele produzir. Vai que flor linda aqui, não sei. Eita, deixa eu focar aí. Eu vou tentar pular. Vai, bota aí. Bora fazer aqui assim. Não só bate lá, viu, gente? Será um casamento. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Deixa o seu like, se inscreva no canal. A minha tá mijando ali, olha. Tá mijando. Então, quando eu chegar em casa, eu vou editar esse vídeo pra vocês e vou enviar pro YouTube. Então, até a próxima.